tem sempre um princípio básico. Quem você é e onde você quer chegar. A partir disso, de estabelecer isso, a gente coloca quem eu sou, eu posso correr todos os dias, eu tenho condicionamento para isso, eu tenho uma boa técnica para até, eu tenho um corpo forte o suficiente para que eu possa fazer isso, beleza? Eu tenho. Que tipo de treino eu vou fazer? Vou fazer um treino intenso, vou fazer um treino curto, vou fazer um treino longo, vou fazer um treino leve. Toda essa estratégia tem que ser realizada no meio do caminho, beleza? Até você chegar no objetivo. O objetivo aqui, como dito, é o emagrecimento. Posso treinar todos os dias? Pode, mas depende. Depende de quem você é e a estratégia que você vai estabelecer. Treino forte todo dia? Bom, cuidado. Treino intenso todo dia pode acabar te lesionando. Cuidado com isso. Treino leve todo dia? Bom, cuidado. O treino leve todo dia pode acabar gerando uma adaptação no seu organismo no qual ele não te estresse tanto. E acaba que o seu objetivo fica um pouco mais distante. Então, intercalar treinos, ajustar esse treino com quem você é, com a intensidade, fazer tudo justinho, é o ideal.